Fala aí galera, velho, eu tinha santo motivo papelão aqui. E dessa vez galera, vou mostrar aqui dois graves de 18, sei lá mais o que, e 4 Twitch e 2 drives. Cara, o som do cara é porta-mala. Então se inscreve no meu canal, bora pro vídeo. Olha o som do homem aí, rapaz. Rapaz. Caraca, velho. Ó, bem na hora que eu não ia gravando. Qual é o nome do som dele? É não, mano. Esse é grave de quê? 15. De 15. Isso é que é... A qualidade é boa, pô. Mas a verdade é que não... Ó, o que tá escrito aqui? É no carrão, bicho, é no carrão. É, pai, no carrão aí, ó, o carro do homem aí, ó. Rapaz, eu não sabia que o rapaz disse som não, rapaz. Bota pra morrer, velho. Ele tem o som ali também, cara. Carro importado tem som também, rapaz, olha. Carro importado tem som também, rapaz, não sabia não. Aqui as módulos, né? Aumenta o som aí, meu filho! O som da caixa de madeira empurrando os paredão. Demais, pô. Ei, é do teu pai, é? É teu pai, esse som? Não, é do meu tio. Caraca, mano. Ei, até que tem um som desse, mano. Não é que não tem um som não, pô. É o quê? É, pô. Tu viu a pancada? Ó, pergunta aí pra botar funk. Ai, pergunta ele aí. Mandei botar funk aí. Mandei botar funk. Pera aí, primeiro eu vou mostrar o som do homem aqui, pera aí. Ei, não abre agora não. Ei, bota um funk aí pra ver se dá certo. Funk. É... Essas Twitch aí é de que... Olha. É carro importado, viu, filho? Ó, o gerador lá dentro. Dá pra ver? Caraca, carro importado tem até som também, ó. Com muita putaria e pouco sentimento. Vai ouvindo aí, vai curtindo aí, se ligando aí. DJ Henrique de Ferraz. Nossa, do... Não mostra. Na hora da foda é tapa. Tenta meter. É a tropa do XW. Ei, dois cornetes. É dois cornetes de quê? 4 cornetes 65. E o Rockmore, deixa eu mostrar. Tu é doido. Pancada, ó. E tem um gerador, viu? Seu som tá aprovado, tá bom? Esse é o DJ Nano, moleque do alfinete. DJ
Tá tocando e a mulher dança de costa. Ele te come, te come, te come, te come, te come, depois joga fora. Ele te come, Rapaz, o som do homem não tá pronto. ele te come, te come. Até cair foda agora tem som, né, Juan? Depois joga fora. Bota. Bota um funk aí, rapaz. É grave. Lanterna Zona. Eu lembro que esse som aqui ele era na Hilux. Bota um funk aí, rapaz. Tá trocando som aí, ó. Dois graves de quê? De 15, né? E quatro cornetas de quê? 4 cornetas 405. 405. Dois TI de quê? De 400. De 400. 4 médios de 800. 4 médio de 800. Olha aqui o médio aqui, bichinho. Lá atrás, ó. É porque Caraca, esse aqui levanta. cara. Ó, ele é assim, ó. Levanta. Ó, Caraca, que legal, cara. Que massa. o outro também levanta. Quer dizer que você é tio dele e tem um som desse, viu? Canal do seu somzinho, som de mala aí. VS som. VS som. Desce som lá até. E é preto com branco, viu? Você vai tocar ele lá onde? Tá na rua, daqui a pouco. Pronto. Só um vídeozinho pequeno, mas foi por cada mesmo, viu, filho? Pesquisar lá, eu vou lá botar no meu canal, que eu tenho um canal aí. Que é Luquinha Santa Mentira Papelão. Se inscreve lá, valeu? Se vocês quiserem se inscrever lá no canal meu, se inscreve lá. Só poucadinha só pra alimentar o som mesmo. Isso aí, rapaz, tamo junto. Caraca. Ei, Juan. Juan. Tu viu o som do Juan? Potente, não é? É, pô, é 2 graus de quê? É 2 graus De 15, né? de 15. E 2 TI de quê? 2 que é de 3 mil. De 3 mil, né? E 2 cornetas de quê? De 15. Cara, dependendo do tamanho do grau. Tu viu lá as cornetas ficam assim, Ó. ó. Por que fazer um desse? Faz um desse. Eu falei, pô. Faz. Então deixa ali, mano. É isso aí, galera. Se quer meu canal, é seu Por que vídeo. faz a corneta pra bifeçar? É isso aí, galera. Já fui.